São Paulo perde todos os anos 250 milhões de reais com roubo de cargas nas rodovias. Só no ano passado foram 8 mil casos. Percorrer longas distâncias para entregar mercadorias no prazo não é o pior da profissão. Não temos segurança, não temos posto adequado para parar. No início do mês, Arnaldo ficou refém de bandidos na região de Avaré. Ele transportava equipamentos de informática quando foi atacado por uma quadrilha. Eles estavam com fuzil, metralhadora, né? Então fica muito assustado. As quadrilhas também atacam em pontos de parada de caminhões, como postos de combustíveis. Foi nesse, na Via Dutra, em Jacareí, que os assaltantes abordaram os três homens que levavam bois premiados, que participariam de um rodeio em Barretos. A polícia ainda não tem pistas dos criminosos. Há poucos indícios, pois os autores estavam encapuzados. São Paulo perde todos os anos 250 milhões de reais com o roubo de cargas nas rodovias. Somente no ano passado, a polícia registrou quase 8 mil casos, um número 15% maior que o registrado em 2008. 20 homens armados com metralhadoras fecharam a rodovia em Nazaré Paulista e fugiram em seguida, levando a carga de quase 250 aparelhos de telefone celular. Já me seguraram e levaram para dentro do caminhão, aí eu já não vi mais nada também. Fica difícil de não receber uma ameaça com um cara com um revólver apontado para sua cara. Este gerente de transportadora diz que é preciso investir cada vez mais em segurança e orientar os motoristas. A gente pede para que os motoristas geralmente andam em comboios, tá? Pelo menos aí 4, 5 caminhões.